Esse é o podcast, o nosso orgulho. Venha conhecer o Bora Fazer Barulho. Emerson Gomes. Eu sempre procuro valorizar as pessoas que me entre em contato, participe, acredite, deixe um comentário. Tem muita coisa, mano, pra contar. Você também pode acreditar. Pode acreditar. Tá curtindo aqui o podcast? Então, se tu quer nos ajudar, você pode fazer uma doação aqui no Superchat, que acontece durante a transmissão ao vivo do podcast. Você faz o Superchat ali de R$2, que já nos ajuda bastante, e pode comentar, e o seu comentário ficará em destaque. Ou, depois da transmissão, com o vídeo já gravado aqui no canal, você pode ir ali no Valeu, que também pode fazer uma contribuição. Isso nos ajuda muito e faz com que o canal cresça e a gente consiga trazer conteúdo cada vez com mais qualidade para vocês. Fala, pessoal! Começando aqui mais um podcast Bora Fazer Barulho. Eu sou Emerson Gomes e hoje o nosso tema é sobre relacionamento de casal. E hoje eu tô aqui com a Andriele. Oi, tudo bem? Mais uma vez aqui. Pra quem não sabe, eu sou psicóloga clínica. E hoje eu trouxe uma colega junto. Que é a Gabriela. Tudo bem, Gabriela? Oi. Muito obrigada pelo convite. Estou muito feliz de estar aqui. É a primeira vez aqui. E eu sou psicóloga clínica, esportiva e também publicitária. E é um prazer estar aqui com vocês. Psicóloga esportiva? Aham. Como assim? Tu faz psicologia por esporte? Não entendi. Não. Como é que funciona? Eu fiz a formação em psicologia do esporte. Então, que eu legal. Só opto a atender atletas e pessoas também que praticam esportes. Mas que show, não sabia que tinha essa modalidade na psicologia. Até agora não estou, quer dizer, estou atendendo, mas eu não estou pegando pacientes novos, né, com essa demanda. Mas eu atendia bastante pacientes que querem ter alto rendimento no esporte. Que legal. É, que dizem que muito do desenvolvimento está na cabeça, né? Sim. Concentração, sim. Pensamento autoconfiança, positivo. Autoconfiança. É, isso aí, exatamente. É a mesma comunicação em alguns esportes. Legal. É porque é uma pressão, né? Sim, também. A questão da pressão, né? Tanto do treinador, quanto muitas vezes até dos familiares, dependendo da idade. Sim. Eu fico pensando, o Neymar tem que ter uma psicóloga esportiva, né? Porque, coitado. Sim. Tudo que ele faz vira notícia, né? É. E é sempre julgado, questionado, cobrado. Sim. Não, e eu acho que todos os jogadores, né? Porque tu imagina a pressão que eles vivem em campo, né? E longe da família também, longe dos filhos, às vezes, né? Concentração. Aí já é um trabalho um pouquinho diferente. O psicólogo esportivo, ele pode trabalhar com essa abordagem, né? Com esse objetivo. E também somente focando em competições, em desempenho. Uh-huh. Claro, mas aí deve conter isso também. Mas aí é um projeto, né? Um objetivo é trabalhar com um paciente, um atleta, que ele consiga atingir o objetivo dele na competição. É, o foco é o objetivo. É, mas tem também, sim, isso que tu falou. Tem as duas coisas. Que legal. Tem paciente, né, que só precisa... Só precisa não, porque precisa muito, né? Mas o foco é, sim, lidar, uh-huh, com as questões longe da família, adaptação às vezes na cidade, essas coisas assim. Tem bastante demanda ali. É um ser humano, né? É. Às vezes a gente pensa, nossa, o cara lá tá tri bem, realizado, conseguiu tudo que queria, mas não sabe que é um ser humano que tá ali, né? E é difícil manter onde ele tá. Bem interessante. Tem que vir em outro podcast falar sobre isso aí. A gente queria fazer um sobre isso, né? Sim, a gente queria fazer vários. Uhum. É, a gente tinha vários projetos. Vamos combinar aí, a gente traz algum atleta. Ah, legal. Perfeito. Ah, legal. Aqui hoje a gente vai falar um tema um pouco mais polêmico, né? Relacionamento de casal, isso aí. Bom, vocês já se apresentaram já, né? Então eu já vou começar com a primeira pergunta. Tá. E a primeira pergunta... Tcharam! Com a Andriele, né? Que a Andriele já teve aqui no podcast. Ah, eu já sei. Ela tá acostumada, já sabe como funciona. Ah, eu já sei, mais ou menos. Vamos poupar a Gabriela. Segunda pergunta. Não, mas a Gabi ela me ajuda, né, Gabi? Ajuda, não. Sim, ajuda. Gabi, sempre, a gente sempre se ajuda. A gente tem dúvida se a gente vai se ajudar, né? Não, a gente sempre... A gente sempre discordar. Geralmente a gente sempre concorda. É, mas é um assunto que a gente pode, né, de repente, ter uma percepção diferente, assim. É, mas aí uma vai complementando a outra. Ah, com certeza. É que parece, às vezes, que cada um tem que falar, mas aí a gente pode se ajudar e tudo mais, né? É, não quer dizer também eu que a gente discorde, que a gente não possa, né, uma... É. Eu também não me importo. Não, e qualquer coisa, se a gente se discordar, a gente briga. Depois a gente resolve. Depois vão no psicólogo pra se reconciliar, né? Depois a gente resolve. A gente nunca brigou. Andriele, vou te perguntar então, ó.
Como que se define um relacionamento saudável? Ainda mais hoje em dia. Então, eu acredito que um relacionamento saudável, pra gente medir mais ou menos, é naquele relacionamento, eu acho, né, Gabi, que a pessoa se sente confortável dentro dele. Sim. Porque eu acho que dá muito... Quando não é saudável, dá um certo desconforto na pessoa. Não consegue ser ela mesma. É, isso. Às vezes as pessoas começam a podar outra. Ela, por exemplo, assim, uma pessoa gostava muito de fazer umas atividades, agora não faz mais. A pessoa vai se podando aos poucos, né? Eu acho que... Mas aí a pessoa não enxerga, né, Gabi? Quando começa, assim... É. Eu vejo um relacionamento tóxico, né? As pessoas demoram um tempo pra se darem conta, né? Sim. É, porque a gente, eu sempre vou falar, toda vez que a gente tem um relacionamento, e na verdade eu já aprendi isso também, a gente tem que saber ceder, tem que saber, mas também não quer dizer que a gente tem que ser submisso 100%, sim, né? Exato. É uma troca ali, né? É uma troca, eu acho. Mas eu acredito, assim, que é aquele relacionamento que tu possa ter a liberdade de ser quem tu é e de fazer as coisas que tu gosta de fazer. Sim. Sem ter que se preocupar, ficar pisando em ovos, por exemplo, sabe? Se tem que ficar pisando em ovos, tu já não pode ser tu. E como é que tu vai ficar bem num relacionamento, sim, assim? Né? Eu acredito que é por aí que a gente vai vendo, né? Claro, tem várias questões, mas eu acredito que no momento que te sente confortável, né, nessa questão, já faz que a gente já perceba esse relacionamento. Que às vezes a gente vê aquelas pessoas que trabalham, tipo, geralmente homem. Ah, não tô com pressa de voltar pra casa, né? Porque não tá muito bem em casa. E aí, às vezes, acaba deixando indo e, tipo, acaba virando rotina, né? Se torna normal isso aí. Ah, não gosto de estar em casa. Mas continua casado com a pessoa e não resolve a situação. É, às vezes acontece bastante, né? É, mas aí também a gente tem um outro... que é o seguinte, às vezes... Não seria uma relação saudável, com certeza, né? Mas às vezes tem um certo... tipo assim, poluiu, porque aí a pessoa não quer, vamos supor, voltar pra casa, não tá feliz no relacionamento e de repente não tá bem, não termina, vamos supor, não tá bem, mas a outra pessoa aceita aquilo, também tem casos assim, né, porque de repente a pessoa é tão carente, sim, que pra ela, tá, tudo bem, de repente, não voltar pra casa, não, porque tem o mínimo, sabe? Sim, tem a segurança de estar casada. Exato. Claro, não seria, né, um relacionamento saudável. Talvez não, não. Eu acho que tu tem que estar te sentindo bem ali, né? Sempre tendo a certeza, talvez, que tu esteja na escolha certa, né? Não te causa aquela dúvida, será que eu tô nesse relacionamento? Será que vai dar certo? Será que não vai dar? Eu acho que é legal quando te causa aquela segurança mesmo, sim, assim, de fazer os planos e ir atrás junto, sabe? Tipo, vamos fazer tal plano. Tu nota isso, um relacionamento saudável acaba crescendo junto, eu acho, assim. Tu sabe, eu tenho uma estratégia, né? Que, na verdade, é uma estratégia que funciona pra mim, mas eu convido sempre a minha esposa e, às vezes, convido meus amigos também, né? Tipo, pelo menos uma vez por mês a gente fazer uma atividade de todo mundo junto, né? Tipo, de ir no cinema. Geralmente é ir no cinema, né? Esse mês não deu porque só tinha filme ruim. O Jefferson vai de vez em quando. O Jefferson não quis ir esse mês no cinema porque ele... da Barbie. Ele não tinha o vestido certo pra botar a roupa da Barbie. Não tinha. Ah, da Barbie. Mas é legal, né? Eu tento sempre ver assim, sabe? Alguma atividade. Ou parar pra assistir série, pelo menos uma vez por semana. Alguma coisa assim que, tipo, eu tenho vontade de fazer e aí trago junto comigo. E, tipo, a Sunsi, que é minha esposa, ela super me acompanha nisso, sabe? Muitas vezes ela nem sabe quem é o herói, mas vai assistir filme de herói comigo. Ah, legal. Sim, então, isso é legal, né? Pra criar conexões, né? Os momentos de vocês, né? Eu, por exemplo, assim... Eu tenho duas filhas, né? E antes eu vivia muito, assim, na volta dos filhos, e não fazia nada com meu marido, assim. Eu não conseguia deixá-las pra fazer nada. Aí a gente colocou na cabeça que toda sexta a gente ia sair, eu e ele. Que eu ia deixar elas com a minha sogra ou com a moça que me ajuda. E que a gente ia sair pra ter aqueles momentos nossos. Porque às vezes acaba que... acaba não tendo aqueles momentos e a gente sente falta, assim, de estar aquela atenção só tu, sim, e a pessoa, né? E eu acho legal isso que a gente fez. A gente faz até hoje, de vez em quando, a gente faz. Não, e às vezes, tipo, tu nem sabe que tu sente falta disso. Tu não sabe. Tu vive muito no automático, né? Quando tu vê, tu percebe, não, mas eu não fiquei com meu marido, só eu e ele, faz meses, né?
Bem isso. É. Bom, tu agora tá pegando uma... dicas. É, tá pegando dicas. Tu tá com uma pequenininha. Vou chegar em casa e vou dizer, olha, agora é sexta-feira, quem sabe sábado. Não, e a gente fica, às vezes, com a consciência, assim, pesada. Ah, vai deixar as crianças, por exemplo. Pô, mas, por exemplo, minhas filhas, elas ficam tri bem. Por exemplo, eu vou fazer alguma coisa com ele, eu sempre faço um programa. Tipo, eu peço uma pizza... Ou faço algum programa, assim, legal pra elas, assim. E elas ficam tri felizes, assim. E a gente se diverte. E... Dando dicas, né? É. E daí é um momento que faz com que a gente se conecte, converse mais. Às vezes coloca aquilo que a gente não conversou na semana por causa da correria em dia e tal. Eu acho importante, assim, esses momentos só do casal. Eu acho também. Sabe, assim, eu tenho momentos que é pra passar com os filhos. E tem momento que é só eu e a minha esposa. Uhum. E aí, tem que deixar... os filhos para sair. Uhum. Eu não sinto nenhum problema nisso, porque as minhas filhas um dia vão crescer, vão casar e vão embora. Verdade. E aí eu deixei de viver só pensando que tem que estar sempre com elas, mas eu não vou estar sempre com elas a vida inteira, né? É uma coisa que eu penso muito, é que eu acho que o casal ali tá junto tem que estar bem, né? Tem que estar feliz, tem que estar sendo companheiro tal, pra passar aquilo pra tuas filhas. Não adianta tu passar com ela todo tempo e não fazer nada com teu marido, acabar se desconectando do teu marido. Elas percebem, né? Elas percebem que vocês estão brigando, que o casal não tem tanto carinho e tal. Então, acho que é legal, assim, dar uma atenção a mais pro relacionamento, assim. No... Porque, às vezes, a gente vive muito no automático e acaba não percebendo, assim, né? Bem isso. Gabriela, quais são os principais desafios hoje que o relacionamento enfrenta? Acho que a falta de tempo seria o principal. É, acredito que tem assim a falta de tempo, mas um dos desafios que eu fico pensando é que antigamente os relacionamentos duravam mais, porque também era aquele negócio, né? Conhecia alguém, aí começava a namorar, era aqueles namoros que, como é que se diz assim, não tinha tanta intimidade, aí daqui a pouco casava, aí depois seria muito difícil separar. Então, o relacionamento era um relacionamento duradouro, não quer dizer que a pessoa fosse feliz, mas era um relacionamento duradouro, porque, de certa maneira, a pessoa não tinha outras opções. É. Se tivesse outras opções, não poderia, ou teria que, sei lá, desafiar a família, tinha uns negócios mais, pensando bem antigamente, muito tempo atrás. Só que a gente pensar hoje, eu acho que também é muito o inverso. Por exemplo, eu saio com alguém, daqui a pouco a pessoa começa a me frustrar, começa a não fazer algumas coisas que eu acho que deveria fazer, ou daqui a pouco tem uma atitude que eu não acho um pouco legal, e que nem sei o motivo pra terminar, mas aí é muito fácil daqui a pouco pensar, não, eu posso terminar, porque daqui a pouco vai ter um outro que vai ser diferente, entendeu? Eu acho que tem muito essas possibilidades, eu acho que isso atrapalha as relações. Sim. Porque aí fica, como o Baum dizia, as relações ficam muito descartáveis. Daqui a pouco, a gente, não que seja um objeto, mas daqui a pouco tá saindo com alguém, daqui a pouco, não, hoje eu saio com essa pessoa, não, eu vou sair com outro porque, esse daqui tem tal coisa. Entendi. E antigamente não tinha tantas opções. Em vez de tentar resolver... Exato. E até mesmo, nem sei se resolver, mas resolver também, mas balancear as coisas. Colocar, tipo, os prós e os contras. Uhum. Às vezes as pessoas não são tão flexíveis. Né? E já terminam, e aí começa um outro, e daqui a pouco se frustram, terminam. Sim. E aí fica muita rotatividade. E outra coisa também que penso que pode ser um desafio, as redes sociais. Ah, sim. Muitas brigas pelas redes sociais, internet. E o celular em si, assim, eu vejo muito a questão do quanto a tecnologia, ao mesmo tempo que aproxima, porque tem aplicativos, né, tem Tinder, enfim, tem vários outros, aproxima, mas também distancia. Porque daqui a pouco, foi uma curtida, foi uma mensagem, foi não sei o quê, foi... Né? Não que isso não seja motivo pra brigar, mas se a gente for pensar hoje em dia, a gente tem duas vidas, né? A digital e a... Real. Real. Então isso também é real, o celular dá muita confusão também, né? Até uma das perguntas que eu vou fazer pra vocês é se eu devo dar a senha do meu celular pra minha esposa. Acho que não, né? A esposa, você sabe, deve pensar, né? Poxa, como assim? Não, não. Bom, não sei, eu espero. Não, pode falar, pode falar. Não, o que eu penso em relação a isso? Eu já vi casos que não adiantava a pessoa ter a senha, entendeu? Tipo assim, não adiantava. Que tinha outro celular? Então, assim, o que adianta tu sentir? Que tem a senha do celular da pessoa, pode mexer no celular da pessoa, tem a senha das redes sociais, tem a senha não sei o que. Se a pessoa quiser, ela vai fazer igual, ela vai ter um outro número, ela vai ter um e-mail, ela vai ter... Bom, ela tem várias outras possibilidades aí.
Né? Ela não vai ter, não vai se comunicar por nenhuma forma digital. Então, quer dizer, não seria uma segurança. É, eu... Então... Tu, André, tem a senha do teu marido? Ah, eu tenho, mas eu não mexo. Porque... Eu tenho também, mas eu não mexo também. Eu não mexo porque acaba que, às vezes, tu começa a ter o vício de mexer naquilo e daqui a pouco tu pode ver uma coisa que... Mas sabe por que... Sim, sabe por que eu não mexo? Que eu acho que é uma coisa que ninguém... É, quer dizer, ninguém não, né? Exagero meu dizer que ninguém. Mas eu acho que muitas pessoas não pensam quando mexem. Uhum. Que é aquele negócio assim, por exemplo, André, imagina se meu marido mexesse e lesse todas as nossas conversas. Aí vamos supor que tu me conte algum segredo teu. É. Pô, eu tô te expondo. É. Ah, tem. Imagina, isso eu vou pegar, vou ler as mensagens dele, daqui a pouco eu vou ler coisas de amigos que eu não quero saber. Por esse lado, sim. Uhum. Eu vou estar invadindo não só a privacidade. E tem aquela coisa também, né? Tu vai mexer pra procurar alguma coisa. Depende da cabeça que tu mexe, às vezes, também, né? Tu mexe pra procurar. Tu acha, porque qualquer coisa tu vai inventar. Exatamente. Isso. Tu vai inventar. É que nem aquela coisa quando a gente olha uma nuvem e vê uma forma, sabe? É, tu vai começar a inventar. É, já aconteceu isso comigo. É. Foi horrível. Claro, vamos contextualizar, né? Eu tinha... Eu era nova, eu tinha tipo uns 18, 19. Bom, e aí... Ah, que vergonha de contar isso, mas enfim. Aí eu liguei, eu passei mal, eu fui doar sangue, né? E aí eu passei mal numa loja, essas lojas de bijuteria, de coisa. E aí eu passei mal na loja. E eu tive que ligar da loja pro meu namorado pra ele vir me buscar. Porque eu tava super mal, assim, depois de doar sangue. E aí, tá, liguei, foi me buscar, blá, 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 tá. Aí eu fazia, claro, eu era mais nova, né? Eu peguei o celular uma vez e fui ver. Eu fui fuçar, assim, nas coisas. E aí tinha tal, não sei se foi uma conta de telefone. Sei que sim, eu tinha o tal do número. E aí eu liguei e aí pensei, bah, certo, né? Tipo, bah, esse horário, não sei o que, esse número. Eu sei que tinha, tudo dava a entender, sabe? Eu não lembro agora como era o contexto, faz muitos anos. Né? Tenho bastante idade já. E aí, liguei e era da loja que eu tava, tipo assim, imagina, eu pensando meio uma coisa, era eu que tinha ligado. Uhum. Sim, então, tu era outra. É, agora imagina sei lá, termino com a pessoa porque não ligo e vi, eu vi tal coisa, então eu acho que é que agora eu não lembro, assim, o contexto, né, que tava o tal do número do telefone, mas era eu. É, acontece muito, começa a mexer e ver algo que não... E eu não gosto, sabe? Eu não gosto porque eu não gosto de sentir ciúmes, sabe? Eu não gosto, ciúmes acho que me faz muito mal, sabe? Eu não gosto. Então eu já prefiro nem lidar antes. E eu confio, eu sou muito racional, né? Então eu entendo que se eu tô com aquela pessoa e aquela pessoa tá comigo, é porque ela me escolheu. Sim. Por que ela estaria comigo e escolhendo outras pessoas? E se tiver, que eu descubra... E aí eu troco. Sim. É, hoje eu penso diferente também. Né? Antigamente eu pensava assim, não, peraí, como que essa pessoa vai me enganar? Era muito a questão do enganar, tipo assim, descobri que eu não quero ser enganada, será que ele se enganado? Na real, se a pessoa alguém quiser enganar a gente, vai enganar a gente. Não existe isso de não vou ser. Ainda mais quem te conhece, quem tá contigo há algum tempo. Exato. E aí também entra a questão, tá bem, eu vou perder se a pessoa me enganar? Não, na verdade eu vou me livrar, sim. É, eu compreendo. Se a pessoa me enganar, tomara que apareça uma vez, tomara que realmente faça alguma coisa, porque se fizer, é óbvio que apareça, que faça mais pra aparecer. Cedo enquanto... deixar livre, que a pessoa perde a... Que é negócio, né? Tem coisas que é livramento. É, sim. Exatamente. Aquele caso, né, que teve... Porque agora eu não lembro nem o nome do cara, e muito menos, eu acho que... Bah, esqueci o nome do cara. Não vou conseguir lembrar. Que ele foi pra um outro país e ele deu em cima das mulheres de outro país. Ah, sim. Tá. Mamãe Falei lá. Nossa, aquela mulher se livrou. Tipo assim, que bênção ela teve na vida dela. Se livrou daquele cara. É. Que bom que apareceu aquilo. Tem esse lado também, sim. Que é o que eu penso também. Tá, então eu não devo dar a minha senha pra minha esposa, tá bom. Não, mas pior que assuntos tem, eu dou pra ela, porque às vezes eu não posso atender o celular, aí sim, ela resolve pra mim. Mas já teve situações constrangedoras assim, porque não sei se acontece com vocês, né? Vocês são mulheres bonitas e estão nas redes sociais aí divulgando o trabalho de vocês e tudo. Nunca aparece um chato? Não? Porque pra mim, amigo já apareceu. Eu fico questionando isso, por que não aparece? As pessoas ficam mandando emoji direto. Eu já escutei várias pessoas me dizerem isso. Mandam. Ah, tipo assim, eu já... Mas deve ter problema, né? Nas redes sociais, as pessoas... Não, aí eu fico pensando, por que não, sabe? Eu cheguei a uma teoria, só que eu fico pensando, essa teoria é muito antiga. Agora poderia acontecer. A minha teoria era o seguinte, quando aconteceu...
Eu coloquei, era uma caixinha de pergunta e vieram os idiotas, entendeu? E eu expus os idiotas. Então tu não tem medo. Muito bom, muito bom. Eu postei nas stories. Eu disse um monte de coisa, eu fiz super grossa. E aí eu me lembro que aí parou, ficou um bom tempo. Essas pessoas mesmo pararam de seguir, ficou um bom tempo. E aí eu fico pensando, tá, mas hoje não faz sentido, porque a gente que me segue hoje não, né? Então, não. Sabe eu, que eu às vezes acho que sou meio grossa e as pessoas não se atrevem, tipo assim, sei lá. Ah, pode ser, porque eu acho que eu sou gentil demais com as pessoas confundem. Principalmente homem. Mulher eu acho que confunde, né? Mulher, se o cara é educado, se o cara é querido, eu acho que mulher confunde. Mas no meu caso é os homens que confundem mais. Sim, os homens. Eu tenho áudio de homem querendo casar comigo, namorar comigo. Sério? Sim, uns retardados mandando áudio. Tu vê... E é real, acho que a frescura de alguém não é real. É real. Né? Aí tem que bloquear, né? Sim. Assim, aí sim, sim. É que tem pessoas sem noção, né? Tem, é. Confundem as coisas. Às vezes não sabe o que querem da vida. André, essa pergunta aqui é muito boa, tá? Acho que tem várias pessoas aqui que estão assistindo, principalmente os homens, que vão gostar da resposta. Como resolver isso, tá? É um problema de que dura milênios, assim. Desde que inventaram o sofá, a gente tem esse problema. O que será? Andréia, eu discordei da minha esposa em um assunto. Tá. Como proceder para não ir dormir no sofá? Ai, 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 ai. No caso, entendeu? Eu discordei da minha esposa, ela tá? Ela entendeu que o marido dela nunca vai dormir no sofá. Não, porque ele sempre concorda contigo. Não. Que era ele que tinha que responder isso, então. É que... Deixa eu pensar. Pô, agora que pensando, por que ele nunca vai dormir no sofá, André? No caso, assim, tipo, ele diz, ele briga com a esposa dele e a esposa manda ele dormir no sofá. O que que ele faz? É como... Eu discordo da minha esposa, tá? Não concordo. Tu não vai dormir no sofá, ué? Não, eu não concordo com a minha esposa em um assunto. Tá. Como eu devo proceder... Pra vocês não brigarem? É, tá. Pra não brigar isso, pra eu não ir dormir no sofá. Eu não iria dormir no sofá, eu ia dizer, não, no sofá eu não vou. Eu não gosto no sofá também. Tudo bem, a gente tá brigando, a gente fica aqui. Não brigar, mas cada um fica aqui. Não, eu acho que diálogo, né? Dependendo, assim, ser compreensivo. Diálogo, assim, como é que pra evitar uma briga, assim... Pois é, né? A questão de discordar, eu acho uma coisa meio complicada. Ainda mais de mulher, né? É... Elas estão pensando. É que assim, a gente trabalha com. A gente não trabalha com generalização, a gente precisa da subjetividade. Do fato, assim, por que foi a briga, o que que aconteceu, o que que aquilo é importante pra pessoa. Tipo, pra nós é muito difícil. Perguntas amplas, né? É, pergunta generalizada, assim. É. Era a minha dificuldade nesse Instagram. É porque a gente é psicólogo, então a gente tem que esmiuçar o máximo. Tem um cenário. Sim, pra que... relativo. Acho... Depende, tu vai me dizer o cenário, eu tô gritando, pelo amor de Deus. Tu vai me dizer o cenário e a gente vai te dizer, entendeu? Falei que ia chegar às 8 em casa e cheguei à meia-noite. Tu não era pra ter feito isso. tu não era pra ter feito isso. Vai dormir no sofá. Mas eu tava trabalhando, atrasando o trabalho. Tava trabalhando. Viu como não tem como? Tá, mas como? Aí eu contexto. Tem que ter contexto. Isso acontece sempre. Não. Tu não conseguiu avisar pelo quê? Tu ficou sem bateria, tu não tinha ninguém pra tipo, não tinha formas de comunicar. Ela tentou entrar em contato contigo, tu atendeu, tu não atendeu. Igual, a gente, vou me atrasar, eu tô no trabalho. Uhum. E aí chega em casa, por que tu chegou a esse horário? Essas coisas assim. Tá, mas aí tu vai explicar por que chegou no horário. Tava trabalhando. Entendi. É, uma coisa que eu acho complicada é provar. Estava trabalhando, vou te provar. Porque o que acontece? E se um dia a pessoa não tem como provar? Ah, é. Verdade. Entendeu? É. Aí a pessoa se ferra, porque, tipo assim, não teve como provar, hoje em dia, culpada, né? Por exemplo, tu pode fazer uma selfie no trabalho, no né? No celular, Tá, mas tem formas, tipo assim. Só se tirar uma selfie com um jornal, né? O jornal do dia. Porque, tipo assim, eu já vi gente fazer coisas de, tipo assim... Ter várias selfies pra usar. Ter selfies dormindo, tipo assim... Aí, estou deitada. Aí manda a selfie dormindo. Na verdade, não tá dormindo. Viu, pessoal? A gente tá pegando várias dicas aqui, ó. Isso não vai rolar, então... Então, tipo assim, às vezes a selfie... Ah, no Instagram tem a data, mas tem um jeitinho de fazer ali pra mudar o horário e mudar a data. Sabia? Não, tem stories tudo, ali. Tudo. Então, isso não seria uma prova, né? Eu digo provar, por exemplo, realmente com algo... Olha, tipo assim, isso daqui não tem como ser diferente, porque realmente... Sei lá, o porteiro viu, que nem o nosso prédio que a gente trabalha, né? Uhum. A gente entra,
Sim. O porteiro tem registrado ali, né? Tem câmeras. Sim. Entendi. Ah, aí beleza. Só então, que imagina que um se um dia falta a luz. E aí como é que tu prova pelas câmeras, né? Se um dia dá um problema, não tem aí o registro. Eu acho bem complicado provar que tu estava em tal lugar. Tem que estar sempre provando, sabe? Também não é legal, né? É. Mas por que tu não iria avisar? Tem que avisar? É, eu acho avisar, que sim. Mas, como ela falou, né? Eu posso ter várias fotos, um para cada dia da semana. Sim. Não, mas depende do contexto. Ela, no caso, ela tá te perguntando porque ela tá desconfiando ou ela tá, não, porque tá chateada brava, porque tarde. Tu era por ter jantado com ela. Isso, e... exatamente isso. É, e ficar com as crianças. Acho que aí é reparar, é pedir desculpa, reparar, compensar. Desculpa. É, aí nesse caso... Se a pessoa, tipo assim, já aconteceu isso comigo, inclusive, da pessoa, tipo, demorar e tal, ficar chateada, mas tá, eu compreendi, a gente, né, e tá, a pessoa compensou, de certa forma. Tentar melhorar, né, ver depois, né. Tinha uma época que meu marido viajava muito, acontecia direto comigo da gente combinar alguma coisa e ele chegar bem depois, assim. E eu ficava bem chateada, porque aí eu jantava sozinha. Sim. Eu pensava assim, ele poderia ter evitado isso. Sim, porque a gente se organiza de outra forma, né? É. Aí que eu comecei a, tipo, não pensar mais. A hora que ele chegar, chegou, assim, pra eu não brigar mais, porque não adiantava. E a gente vai arrumando estratégias também. Antes eu esperava, tá, se vai se atrasar, que vai me avisar. Hoje eu penso diferente, eu penso o seguinte, eu já vou perguntar se vai se atrasar, porque eu já me organizo de outro jeito. Sim, Então, eu acho que a questão é da comunicação. O problema tudo. Não foi ter te atrasado e ficado 2 horas a mais. É feito ela esperar. E sim, por que tu não avisou? Entendi. Não é porque hoje em dia é tão fácil, né, se comunicar. É. Então, tem que ter um álibi bom, pedir desculpa. Tem que pedir desculpa. Tá. É, tem que pedir desculpa. Depende muito do erro que faz também. Que algumas pessoas também possuem essa dificuldade, né? Dificuldade de pedir desculpa. É. Ficar sempre se justificando, né? Mas a conversa é tudo, né? Perguntar aqui pra vocês, tá tudo fora de ordem minhas perguntas aqui. Mas homem pode ter amiga mulher e mulher pode ter amigo homem? Responde, André. Ai, meu Deus do céu. Eu porque tem aquela coisa assim, de mulher não gostar que o marido tenha, ou o namorado tenha amigas. E às vezes tem aquela amiga que ela gosta, que ela não gosta menos ainda. Sabe? Que ela que é mais distante do marido. É, se for amiga mesmo, assim, que a pessoa tenha consciência que é só amizade, não tem problema, né? É! Mais ou menos, assim, depende, eu acho, por exemplo, tá, são amigos. Tá, mas com que frequência se falam? O que fazem juntos? É, tem que ver o contexto todo, né? Eu já conheci... Lembrando agora, muitos anos atrás, eu me lembro que teve um rapaz que me pegou e me falou... assim, era meu amigo. E ele pegou e me falou que... Até já faleceu um menino. Ele pegou e me disse o seguinte, que ele tinha muitas amigas, que eram amigas mesmo. Uhum. E eu falei isso, tipo, que eu não acreditava muito na amizade. Embora eu tivesse amigos, mas eu sempre achava que... né, que podia em algum momento dar algum problema entre os amigos. E aí ele me disse que não, que ele tinha realmente uma amiga que era muito amiga. Mas assim, ó, eu penso que quando são dois muito amigos, tem que ter um cuidado, porque talvez um tenha um pouco de interesse. De serem muito amigos, entendeu? De querem fazer coisas todo tempo junto e tal. Eu acho que eu sou meio maliciosa, né? Entendeu? Eu penso que... é que assim, eu sou muito... quer dizer, eu tinha muitos amigos homens. E sim, eu me identificava bastante, assim, por quê? Porque tem coisas que na amizade na minha percepção, do homem com a mulher, que não acontece da mulher com a mulher. Por exemplo, mulheres são competitivas. Sim. Dificilmente um homem vai competir com uma mulher. Entendeu? Ah, não. Homens, pra algumas coisas... pra trabalhar junto, é muito bom trabalhar com homem. Homem é muito objetivo. Mulher, não, né? Tipo assim, eu e a Andrea, né? A gente trabalha junto, né? Uhum. E aí a gente vai, tem que conversar algumas coisas em relação ao consultório, a gente conversa sobre tudo menos que a gente tinha que conversar. Bastante, aí a gente fica, pô, já resolveu isso. Uhum. Não é? Homem, se a gente quer só realmente focar no trabalho e tal, claro, não é o nosso caso, a gente é amigas. É. Mas vamos supor que tivesse... é mais objetivo. Ele é mais objetivo. Então, daqui a pouco, numa amizade, é interessante uma percepção mais objetiva também das coisas, trocar uma ideia de uma forma mais racional. Não que mulheres não sejam racionais, mas a gente encontra bem bastante isso em homens. Então, eu acho legal essa troca, assim, da percepção do homem, conversar com a mulher e vice-versa. Mas eu acho assim, ó, na medida que tem muita intimidade, eu acho um baita problema. Porque se
um tem um pouquinho de interesse, ou até mesmo, vamos supor, na amizade, pô, minha resposta é muito longa, mas numa amizade, e tem a idealização, né? Uhum. Tipo assim, bom, eu pra ser amiga da Andrea, eu tenho que achar ela legal, senão eu não vou ser amiga dela. Sim. Né? Sim. Agora, vamos supor que essa idealização com a amizade entre uma mulher comece a aumentar. Daqui a pouco pode surgir um interesse, de que no primeiro momento não tinha. Quando vê, pode ser mais amigo da amiga do que da própria esposa, e aí acaba... Eu acho que pode ser confundir, em termos assim, de sentimento e tal, né? Começar até a admirar mais a amiga do que a esposa, porque a esposa vê toda hora, vê mais os defeitos, a amiga não. É, vê só a parte boa. Eu acho que pode... É, mas o que tu acha? Não, eu tô escutando. Eu realmente acredito que sim, que exista amizades, com certeza, se tu for ver. Tem pessoas que devem ter amigas mesmo, sabe? Desde novinhos, assim. Eu acredito que possa ter. Mas pode ser também que possa acontecer alguma coisa. Eu, por exemplo, né, o meu marido era meu melhor amigo. Eu não tinha... É, eu também. Eu não tinha interesse nele. Não. Viu? E eu e meu melhor amigo aí hoje. Aí pega bem o que ela falou. Eu não tinha interesse. Por quê? Por causa que, na verdade, era porque o Léo era muito amigo do meu pai, né? Então, tipo, o Léo era amigo do meu pai, eles jogavam futebol. E ele tinha interesse em ti, comprovou a minha meta. E aí, eu comecei a ser amiga dele e tal. A gente começou a sair juntos, eu gostava de escutar ele gostava de me escutar e tudo mais. A gente ficou, tipo, uma parceria. E só que eu não tinha interesse em ficar com ele, porque ele era amigo do meu pai, né? Eu não tinha, e também a gente tem uma certa diferença de idade. Ele era muito diferente de mim, porque ele gostava, tinha os gostos totalmente diferentes do meu, sabe? Assim, sabe aquela pessoa assim que totalmente diferente? Só que ao mesmo tempo a gente estava muito bem, né? A gente conversava sobre tudo, a gente desconfiava e tudo mais. Aí um dia a gente, sem querer, acabou ficando. No caso, ele já queria ficar comigo. Mas eu fui sem querer. Tu sabe aí eu fiquei com ele. Tu sabe que... Porque a gente estava muito bem. E aí chegou um momento, né, que eu bebi. E aí eu deixei o... Eu não falo essa teoria que eu tenho também, mas eu tenho a teoria da fragilidade. Se tem uma pessoa que tá interessada na outra e ela é amiga, a probabilidade dela ficar é bem maior do que aquela pessoa que não é amiga, entendeu? Porque, tipo assim, é teu amigo, vamos supor, aí tá ficando com alguém, aí tu conta pro teu amigo, ah, eu tô ficando, falando, fez isso comigo. A pessoa já pega, tipo, ah, tem que agir então assim com ela. Sim, Léo sabia tudo sobre mim, tudo, que eu gostava, que eu não gostava. Aí um dia tô triste, não sei o que, aconteceu tal coisa com fulano, tipo, aí a pessoa vai e faz uma coisa muito legal, tu fica, nossa, esse cara vai legal. Chega em ti, tu não vai ficar? Tem uma grande probabilidade. Talvez não é um dilema polêmico, né? Mas sabe que eu e a minha esposa foi mais ou menos parecido com isso também. Só que um pouco parecido, mas a história é diferente. Porque eu não tava interessado na Suns. Eu não tava interessado nela, né? Foi até meio por acaso. A gente marcou de sair com o mesmo grupo de amigos, né? E aí acabou que pelo Facebook, na época, né? Todo mundo desmarcou e eu e ela não vimos. E aí chegou lá na hora, virou tava só na. Que legal. Só que a gente não ficou nesse dia, só que a gente ficou amigo, porque a gente não se conhecia. E eu não tinha interesse nela. Eu queria, era uma outra amiga dela que tinha lá. Outras amigas até. E aí a gente começou a sair com o mesmo ciclo de amigo e tudo. E toda vez eu conversava com ela e conversava com as que eu tinha interesse. Só que acabava ficando mais tempo conversando com ela. Aí acho que. Tinha mais afinidade, assim. Aí acho que deu um. E aí, acho que eu tenho quase certeza que era assunto que tinha interesse em mim. Porque. Viu? Sempre tem. A gente foi numa festa, e aí eu me lembro que eu tentei ficar com ela, né? Eu disse, vamos ficar então, não sei o quê. E ela disse, não, vamos ser só amigo. E eu, tá, beleza, pra mim tá bom, sou amigo também, né? E aí a gente foi numa festa e apareceu uma amiga que eu tinha de muito tempo que eu não tinha visto e que tava solteira. E aí eu fui ficar com ela ali, né, dançando e tudo. Só que aí quando eu ia ficar com ela, as coisas apareceram do nada e me puxou pela mão. Aí naquela noite vocês ficaram. Mas eu acho que tem isso também, né, dos amigos, né? Tipo assim, não quero perder a amizade, então não vou ficar. Eu acredito muito nisso, tipo... Quando eu fiquei com o Léo a primeira vez, a primeira coisa que eu pensei, bah, e agora pra quem eu vou contar minhas coisas? Porque agora ele não é mais meu amigo. Né? Só que eu notei que eu comecei a... Depois, eu me caiu a ficha, eu tinha muitos ciúmes dele. Tipo, todo mundo que ele me apresentava, eu ficava muito braba. Começava a falar mal, assim, muito de cara. Não combina contigo. Essa guria não combina contigo nada, viu? O que tu quer com ela e tal. E aí, tipo, ele dizia assim...
Olha, Andriele, eu vou sair com a fulana, tá? Tu não fica me ligando que ela não gosta. Tu ligava, Andriele? Mas ligava que... Ai, que horror. E você já tinha ficado? Não. Ai, que horror. Viu só? E aí ele dizia assim... Ai, por que... Quem é que presta pra mim? Porque tu não gosta de ninguém que eu te apresento. Quem é que presta? E eu dizia assim... Não sei. E aí tá. E aí depois eu me dei por conta que eu já tava gostando dele. Sem nem saber. Sem saber, porque, tipo, porque ele me cuidava muito, sabe? Ele era muito carinhoso comigo. Ele era eu geralmente fico muito amiga das pessoas que eu me relaciono. Muito amiga do meu marido. É que, sabe, às vezes a gente idealiza que a gente vai namorar e casar com um perfil de pessoa que tá na nossa cabeça. Exatamente o que aconteceu. E aí a gente acaba, tipo, não prestando atenção naquelas pessoas que realmente estão fazendo bem pra nós. Também. Era exatamente isso com o Léo, por exemplo, assim, eu na época eu gostava muito de escutar rap, essas coisas assim, e aí, imagina, eu nunca esqueço, uma vez entrei no carro dele, tava tocando, Bienvenido do California, e eu dizia, não entendi nada, aquela Bienvenido, aquela musiquinha, Hotel California. Bienvenidos a Hotel California. Tá, vamos dizer aqui, sim. Hotel California, você não conhece? Tá, depois bota em vez de... Tá, como é que é o nome? Hotel California. Hotel California. Ah, tá. Mas música assim... E eu dizia, ai, nada a ver, já tirava. Ai, vou tirar isso aí, não sei o quê. Já botava minhas músicas e ele se matava rindo, mas ele não gostava das minhas músicas, assim. E aí nada a ver, a gente era nada. Mas acho que também isso é legal, bem... né? Porque aí tem, tipo assim, ah, nada a ver. Um mostra um mundo diferente pro outro, né? Acho exatamente. Que as duas combinações são legais. É. A identificação, porque combina muito. Eu concordo com isso. Diferente. Por exemplo, a Sun se mira super comunicativa e gosta de conversar com as pessoas. E eu era totalmente o oposto. Eu não gostava de... Não. E aí a Sun que me... Bom, só tô gravando hoje aqui com vocês. Ai, que legal. Porque a Sun mudou meu modo de agir com as pessoas, né? Mas é legal isso aí que tu falou, né? Porque às vezes, tipo, é o que falta pra gente evoluir, né? Ele talvez precisava escutar tuas músicas. Descontrair um pouco mais, talvez. O quê? Talvez ele precisava escutar tuas músicas. Descontrair um pouquinho mais. Não, até hoje ele não gosta das minhas músicas. Mas escuta, provavelmente. Escuta, diferente. Né? Já, né? Ele pegou meus defeitos, as coisas que ele não gostava em mim e, tipo, aceitou, assim, né? Ah, legal. Sim, mas... Porque aí vai o encontro que eu falava no início, né? Tipo assim, ele coloca na balança e vê, tipo, ah, tem as coisas que eu não gosto, mas tem as que eu gosto. Tipo assim, ah, ela não gosta das músicas, eu não quero mais dela. Tipo, não. Sim, né? E às vezes as pessoas são muito assim, tipo, ah, não, faz tal coisa. Uma vez não era amiga, assim, uma colega, eu fiquei muito horrorizada quando ela disse aquilo. Eu, por que tu não ficou com fulano e tal? Ela passou a noite inteira conversando com o cara numa festa, assim, por que tu não ficou com ele? Não, ele usa alpargatas, pode ser? Acontece muito. Eu fiquei, muito. Tipo assim, como assim? Tu não ficou com ele que ele usa... Ah, não, ele usa uns calçados estranhos, não sei o quê. Ela não ficou com ele por causa do calçado dele. Mas acontece muito, claro, assim. Talvez, né? Tinha outras questões que ela não falou. Mas... Ah, não. Imagina. Não fica a pessoa porque é a pessoa. Mas exatamente isso que tu falou, a pessoa idealiza uma pessoa e parece que exclui o resto, sabe? Isso aí, tem coisas que a gente tem que experimentar. Por exemplo, uma vez eu fui numa festa que a Sons gostava, que era, acho que era um rock meio, não sei como é que se chama, umas coisas bem calma e parada. Eu me lembro que eu dormi de em pé. Aí ela até ficou brava comigo. A gente ficou meio brigado naquela noite. Mas, tipo, depois disso ela não me convidou mais pra ir, sabe? Mas aí a gente achou outras coisas que os dois gostavam de fazer, né? Mas eu vejo que eu e o Léo a gente se complementa, né? Porque o Léo é mais de ficar, gosta mais de ficar descansando. Por ele fica sempre mais descansando. E eu sou muito mais agitada. Então ele se obriga a fazer as coisas, né? E eu me obrigo, às vezes, a ficar mais quieta. Tipo, a gente se complementa em tudo. É legal isso. Não, eu sou muito parecidos, assim. Porém, em questões de filme, não. O filme é totalmente o oposto. Parece que é o contrário, ele é o psicólogo, eu não. Ele gosta de filmes que, tá, tá certo, mas que tem mais um sentido, enfim. Uhum. Né? E eu já não, eu gosto de ver super-herói, eu gosto de ver ação. Ah, legal. Transformers, Velozes e Furiosos, tipo assim. E aí ele já não curte tanto, né? Mas ele vai. Né? Às vezes fica meio incomodada, assim, de estar lá vendo aquele filme. Eu às vezes durmo também vendo os filmes que ele gosta, às vezes acho meio, ah, tá pesado esse filme. Mas nessas questões, assim, que é importante a gente abrir mão, às vezes. Dá uma né? flexibilizada, não, né?
é uma coisa que não vai cair teus braços, sim, teus olhos, sabe? Se tu vê um filme que a pessoa quer, sabe? O pior é quando a pessoa, não gosto desse filme, não quero ver. É. Ah, esse filme é horrível. Que distancia. É o gosto da pessoa, sabe? Ou não quer assistir, não quer que aconteça isso também. É, o gosto da pessoa, ela gosta daquilo, faz um esforço, sabe? Sim, porque senão vai distanciando. E aí acho que entra as traições. Sim, aí começa a identificar com outras pessoas. Começa a fazer coisas mais individuais. Sim, aí a pessoa começa a ficar mais sozinha, aí começa a ver, tipo assim, bah, por que eu tô nessa relação? Não preciso dela. Não preciso dela. É. E aí também não consegue sair, porque não tem nenhuma causa. Eu acho que é bem complicado. Vocês já viram o filme O Brilho Eterno de Uma Mente Sem Lembranças? Não. Com o Jim Carrey. Deve ser filme de ação. Não. É muito legal. Vocês não viram esse filme? Não. O Brilho Eterno de Uma Mente Sem Lembranças. Tu já viu, né, Jeff? É um filme antigo do Jim Carrey. E não é de comédia. É um filme dramático, que é assim, ó. É com aquela atriz que fez o Titanic. Como é que é o nome dela? É, mas é aquela atriz do Titanic, sabe? Que abriu os braços lá no barquinho. Também não sei. É assim, o Jim Carrey, ele tem um personagem que é apaixonado por ela, e ela é apaixonada por ele. Só que aí eles começam a ficar junto e namorar e tudo, né? E aí dá algum problema, eles brigam e se separam. Aí vão lá num lugar que apaga as lembranças. Uhum. Pra nenhum mais lembrar do outro pra te sofrer. Só que aí acaba que eles vão lá, cada um apaga a sua mente. Dá um tempo, eles se reencontram. E aí eles acabam. E aí no final do filme, né? Não vou dar spoiler aqui, mas acontece algo bem legal, né? Que eles descobrem isso, que eles não têm que esquecer um do outro, eles têm que resolver, né? As questões deles. Porque eles têm que ficar juntos, sabe? É aquilo. Não é outra pessoa, é eles ali, só tem que aprender a aceitar os defeitos dos outros. Tem uma baita mensagem, né? É, Porque aquela questão assim, isso aqui não dá certo, aí a pessoa nem tenta, né, conversar. Tipo, a pessoa é assim, não vai mudar e, né? E acaba que, vou terminar. Mas às vezes, claro, a mudança, a gente sabe, né? Não é fácil, né? A pessoa tá há vários tempos tendo aqueles comportamentos, pensando daquela forma, e do nada mudar. Não é porque é quase uma conversa, mas daqui a pouco... Sim. Né? Mas daqui a pouco e tentando, né? Tipo, conversando, reforçando e... De uma forma, né? Calma, né? Porque às vezes você tem... Sim. Uma forma agressiva é pior, né? É, porque aí acaba aquela coisa, briguei, vou me separar e vou esquecer. Aí quando vem dar um tempinho, volta com aquela pessoa. Aí fica naquela ida e volta e volta. Sim. E acaba se tornando uma relação desgastante, assim, né? Em padrão de comportamento também, de ficar terminando, voltando, né? Vou te dizer que não é fácil, assim, relacionamento, sabe? É trabalhosinho, né? Duas pessoas convivendo junto, com personalidades diferentes, crenças diferentes, né? Com seus traumas, às vezes, porque quanto mais idade, mais, né? A pessoa mais exigente fica, né? Também. Mas tem como dar certo, assim, com muita conversa, né? Às vezes até a forma da pessoa falar, assim, muda, sabe? Evita um monte de briga. Sim. A forma dela responder um detalhe... É os dois quererem evoluir, né? É, uns detalhezinhos, assim. É só uma forma, tipo, em vez de tu pegar e discordar na hora da pessoa, chega e diz, amor, eu te entendo que tu tá pensando dessa forma, vou pensar. Tipo, não precisa chegar, que bobagem isso, não sei o que, tipo, invalidando a pessoa, sabe? E as pessoas às vezes fazem isso no automático, assim, e acaba desgastando. É, hoje em dia eu faço isso que tu falou, né? Mas eu lembro que antigamente, quando tinha namorado, ela vinha brigando comigo, falando, eu me lembro que eu sempre falava, tu tá bem? Porque aí já desarmava na mesma hora, jogava uma pergunta pra ela. Tá. Mas é assim mesmo. Vou fazer uma pergunta pra vocês não vão responder agora, que a gente vai fazer um pequeno intervalo. Mas eu quero saber se vocês acreditam em amor à primeira vista. Bateu o olho, é o meu amor, quero casar, tá? Elas vão responder daqui a pouquinho, a gente só vai fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. E agora, o momento dos nossos apoiadores, esse pessoal que confia no trabalho que fazemos aqui no podcast. Vamos a eles! Imagine seu carro usado com aparência de zero, protegido da ação do tempo e da poluição.
sem sair de casa ou em um local perfeitamente equipado para isso. Daniel Farias Estética Automotiva é a solução. Agora, além dos atendimentos domiciliares, contamos com espaço físico, polimentos em geral, vitrificação de pinturas, revitalização de faróis, detalhamento automotivo, aplicação de proteções na pintura, ceras, selantes, vitrificadores, higienização, limpezas preventivas, remoção de pulverização de tintas e muito mais. Atendimento personalizado por agendamento pelo WhatsApp. Júnior Costa, cabelo, maquiagem, fique mais linda com um atendimento VIP voltado para você. Rua Andrade Neves, 1156, Pelotas, RS. Júnior Costa, venha pra cá, você também. Fala pessoal, tudo tranquilo? Everton Campos aqui do ID Podcast e eu quero convidar vocês para ir lá no meu canal e no Instagram, ID Podcast, segue nós, se inscreve no nosso canal, vem conhecer o nosso trabalho, gente. Somos de Guaíba e é um prazer estar fazendo parte dessa história com vocês, tá? Um abraço, fiquem com Deus! Quer ficar bem informado? Então conheça a Satolep Notícias, uma das páginas de notícias com maior credibilidade e serenidade de Pelotas, para manter você informado no seu dia a dia. Além disso, oferecemos preços acessíveis para parceiros. Satolep Notícias. Tá curtindo aqui o nosso podcast? Quer ser um apoiador aqui e divulgar a sua empresa? Me chama no direct que eu te explico como funciona. É mais fácil do que você imagina. E estamos de volta hoje conversando, né, sobre relacionamento, um tema polêmico aqui, relacionamento de casal, com a Andriele e com a Gabriela. E antes da gente ir para o intervalo, eu perguntei, deixei na mesa aqui, a pergunta se vocês acreditam em amor à primeira vista. Olhou, bateu o olho, é com quem eu vou casar. Tá acreditando? Não. Não, o que eu acredito, assim, que às vezes as pessoas de primeira já criam uma afinidade, assim, tanto no relacionamento quanto na amizade. Tipo, quando eu conheci a Gabi, por exemplo, a gente já sentiu que a gente ia se dar bem, assim, sim, né? É. A gente já... E às vezes as pessoas parece que se encaixam, assim, mas acho que amor à primeira vista... É, o que, que eu acredito? Acho que é uma idealização. Eu acredito que existe atração à primeira vista. É, atração, né? Sim. Tipo assim, tu pode daqui a pouco olhar a pessoa e dizer, nossa, né, essa pessoa e tal. E, porque assim, amor, né? Amor é, vai amor, muito além. É, né? Amor é algo que se constrói, né? É, paixão, algo idealizado. Algo, mas aí seria a primeira vista, eu teria que conhecer um pouquinho mais, né? A não ser que a pessoa seja muito obsessiva, assim, tipo, crie, né, uma obsessão por aquela pessoa, mas aí seria um outro problema. Sim, aí já é, né? Um problema. Seria amor à primeira vista. Mas eu acho que o que existe é atração à primeira vista, tipo assim, interesse à primeira vista. É, isso sim. Né? Tipo, em amizade, interesse à primeira vista. Tipo assim, tu vê que aquela pessoa ali tem uma afinidade contigo, tu tem interesse em ser amiga daquela pessoa. Uh-huh. Sim. Né? Então, até mesmo pelas afinidades, enfim, como a Andréia disse. Acho, por aí, eu acho que amor à primeira vista, assim... Acho que é mais um romance dos filmes. Porém, mas aí não, eu acho que às vezes as pessoas acreditam em amor à primeira vista. Porque aí, tipo assim, teve a atração, ficou, gostou, uh-huh, seguiu ficando. Ah, foi amor à primeira vista. É, tá, sim. Não, foi interesse à primeira vista. Teve um interesse, né? É. Porque não adianta, né? A gente é visual, né? É, a gente é visual, a né? A primeira coisa é a gente avalia visualmente, né? Depois que a gente vai entender a pessoa e ver se bate as mesmas ideias. Uhum. Exato. É. Fazer uma pergunta que não estava combinada agora aqui, tá? Encontrei o amor da minha vida, casei, tava indo tudo bem e de repente começou a dar tudo errado, tá? Terapia de casal, funciona? Vocês podem dizer isso? Não, funciona. Né? Funciona, terapia de casal. Mas quer dizer, não quer dizer que funcione pra ficar junto, né? As pessoas têm que querer, né? Não adianta um querer. A terapia de casal pode não funcionar pra os dois se darem conta que não tem nada a ver um com o outro. Às vezes a terapia de casal faz com que a pessoa, tipo, perceba que não porque dá o objetivo certo, na né? terapia de casal não é necessariamente conhecer. Né? Eu acho, posso estar enganada, mas acho que as pessoas, quando pensam em terapia de casal, elas pensam em terapia de casal pra ficar bem na relação. Uh-huh. Pra consertar, é. Não necessariamente. Às vezes só pra enxergar que não deu, senão vão não vão ser felizes juntos. Não sabia. Eu achei, tipo, que nem levar o carro no mecânico. Falta. Não, necessariamente. Funcionando.
Não necessariamente, porque, por exemplo, depende, se é uma relação abusiva. Daqui a pouco uma pessoa narcisista. É, que daqui a pouco o outro não vai conseguir estar junto com aquela pessoa. Não adianta fazer milhares de sessões que, de repente, quando vê numa sessão individual, cada um se tratando. Uhum. Enfim, é possível depois uma terapia de casal e ficarem bem. Mas aí tem situações que às vezes dá pra perceber que não vai, aquilo ali não vai dar certo. Que a pessoa não tá feliz com aquela outra pessoa. É. Enfim. Que um não quer resolver, na real é isso, né? É. Às vezes não é que não queira resolver, mas um não tá disposto a daqui a pouco ceder um pouco, flexibilizar. Né? É. Daqui a pouco só um quer, o outro tá... Exato. Um foi porque foi obrigado aí na terapia de casal. Foi obrigado aí, né? Ah, é. Geralmente é. Só pra brigar na frente do psicólogo. Geralmente é, né? É. Eu já fiz terapia de casal, já. Meninas, qual é a diferença entre depender de alguém pra felicidade e compartilhar a felicidade com alguém? Entenderam a pergunta? Porque às vezes a gente sabe assim, ah, só sou feliz com aquela pessoa... Tá, vamos lá então, peraí. Então, depender, né? Depender, quando acho que a gente depende de alguém, a gente se torna submisso e a gente tá com alguma falta, né? Com algum vazio, com alguma falta. Tu depende daquela pessoa pra ser feliz, senão tu não é. Tipo assim, tem algo de errado contigo. Sim. Né? E compartilhar, que tu falou, né? É, compartilhar felicidade. Compartilhar felicidade me parece mais saudável, né? Tu vai compartilhar com outra felicidade. Mas também parece que tem um problema, às vezes, né? Em compartilhar a felicidade. Porque, por exemplo, imagina se eu, tudo que eu vivo e tudo que eu conquisto, eu tenho a necessidade de compartilhar. É que tudo que é demais. Tenho que mostrar, né? Tenho que dividir com outros. Tipo assim, por que também não pode ficar comigo? Ah, entendi. Entendeu? Tipo assim, por que daqui a pouco não pode acontecer uma coisa muito legal e eu ficar vibrando comigo mesma? Por que eu vou só vibrar se eu contar pro outro? Entendi. E eu acho que nas redes sociais tem muito isso. Tem gente que só vibra quando conta. Tu sabe quando que mostra, eu vi um vídeo de um casal americano que eu achei muito estranho, né? Que, mas, né, não sei se realmente era real, mas a emissora que passou disse que era de verdade. Que eles eram casados e a esposa deixava ele ter relações com outras mulheres. Porque ele ficava feliz assim, e aí ele estando feliz, ela ficava feliz também. Nossa, sabe? Muito como é que se diz. Altruísmo? Como é que a gente diria? Muito. É, mas aí, a gente entra, acho que, em outro assunto. Tipo assim, a gente já entra em poligamia, a gente entra em outros assuntos. Porque, tipo assim, ok pra algumas pessoas isso. Eu acho que depende muito... Das regras que elas têm, das regras. Não se machuca porque, com aquilo. Exemplo, eu me machucaria. Porque eu acho que nas relações a gente é meio construído. A gente é construído assim, monogâmico. Pela sociedade. Né? Sim. A gente é construído. Nossas crenças, valores, até né? Até porque o Brasil, né? Tem a questão da França católica e tal. Sim. A gente é construído. Agora, e se a gente não fosse construído, será que a gente não aceitaria? Pois é. Não sei. Vai uma questão da... A crença da pessoa, dos valores, E até mesmo acho que também tem a ver com a questão da sexualidade. Não sei, eu não sei os termos exatos, assim, porque eu sei que é muito amplo, né? Mas em termos da sexualidade, por exemplo, daqui a pouco a pessoa. Ok, que o outro tem a relação, porque é uma forma de ficar com essa pessoa, porque a pessoa é mais assexuada. Então a pessoa não se importa. Entendeu? Entendi. Porque senão não estaria junto. Quando vê, abre isso pra poder estar junto. Aí a Andriele disse, né? A gente tem que ter todo o caso completo, né? a gente tem que ter o caso completo. Né? Mas eu acho que são coisas que são construídas, desconstruídas. É. Enfim. Pra tu, na tua especialidade agora, Andriele, o relacionamento com a pessoa que tem TDAH, tu recebe muito paciente com problemas de casais por causa disso? Ah, já recebi, sim. Recebi. E dá bastante. Até a gente tava comentando, eu e a Gabi, que é complicado, assim, porque as pessoas, elas às vezes não entendem a outra, né? Que acha que a pessoa fez por mal e, na verdade, a pessoa só é desligada, assim, e acaba dando muita confusão, né? E isso acaba desgastando o relacionamento, assim. Desgasta bastante. Porque eu a pessoa tem que ter bastante. Muita paciência. Eu sou bem esforçado nessa parte aí. De tentar entender os outros, né? E tentar me policiar também, né? Em não falar tudo que eu penso, essas coisas assim, é meio complicado. Não,
É complicado. Quando a pessoa é muito perfeccionista, talvez seja mais complicado, né? No caso, a pessoa perfeccionista namorar alguém ou casar alguém com TDAH, assim. Marcou as 9, a pessoa chega 9:10, já a pessoa já tá enfurecida, assim. É que a gente, na verdade, a gente tava conversando de forma aleatória. É, sobre a gente isso agora há pouco, né? A gente tava conversando agora há pouco, antes sobre do podcast, sobre a questão disso. E eu penso o seguinte, como é difícil alguém se relacionar com alguém que tem TDAH. Na minha opinião. É difícil. Embora tenha TDAH. Acho que é difícil se relacionar comigo. Tu tem? Tem TDAH. Uhum. Mas tu não parece, ela parece. Talvez a minha medicação tá normal. A tua medicação tá em dia. A minha medicação talvez esteja no pico agora, o defeito, né? É. Mas eu me policiei. Assim, ó, eu tive um outro relacionamento que não deu certo. E aí, quando terminou, eu avaliei todas as coisas que eu fazia errado. E aí, tentei não fazer no meu novo relacionamento, né? E muitas coisas que eu não entendo, e eu sei que eu não tenho que fazer, ou coisas que eu não entendo e sei que eu tenho que fazer, eu faço sem entender. Mas eu sei que funciona. Uhum. Então, tipo, eu sei que eu nem sempre, mesmo que eu tenha razão, eu nem sempre devo bater que a outra tá errada, né? Sim. Eu sei que de vez em quando eu tenho que ceder, ajudar em alguma coisa. Por exemplo, lá em casa mesmo, se a minha esposa tá cansada e não quer fazer a janta, ou eu faço, ou a gente faz um lanche, sabe? Eu não vejo que ela tenha obrigação de cozinhar, né? Só que eu não lavo louça de jeito nenhum. E não é uma... Pode dizer que a frescura é minha, eu não lavo louça. Odeio lavar louça. Também não sei por quê, sabe? Louça. Não consigo. Não gosto de lavar louça de jeito nenhum. Nem que tenha que pagar uma pessoa pra lavar também a louça, eu não divido, eu prefiro cozinhar. Baixei uma época, eu pensei, será que não é bom ter um negócio que os caras estavam defesa em fora? Vai ser, né? O mundo não precisa disso, meio ambiente não. Meio ambiente não precisa disso também, eu odeio lavar louça. É. Mas a questão do TDAH nos relacionamentos, eu comecei a, tipo, porque assim, olha, eu sabia que tinha que ter TDAH até os 30 anos, assim, mais ou menos, né? Agora tenho 32. E aí... eu notava que todos os meus relacionamentos, as pessoas reclamavam das mesmas coisas. O primeiro relacionamento foi 5 anos. O primeiro foi 5 anos, o segundo foi 5 idas e voltas, né? E o Léo. E o que que era? Diz uma coisa que você fazia. Várias coisas. Por exemplo, assim, falei, a gente combinou tal horário e tu esqueceu. Tu falou que ia fazer tal coisa e tu esqueceu. Tu muda muito de opinião, tu vai fazer uma coisa que vai fazer outra. Eu odeio isso. Tu suja o carro, derruba as coisas, e essas coisinhas assim, mais que estabanada, assim, que eu tenho, né? Que acabava, que era sempre os meus relacionamentos, assim. E muito assim, as pessoas dizem assim pra mim, tu parece que não te importa, parece que tu não gosta, parece que tu sabe mais. Não se importa com a pessoa, sabe? Tinha um namorado que parecia que ele queria exigir, assim, tipo, como assim é meu aniversário? Tu esqueceu de comprar presente? Eu não entendo por que. Aniversário das pessoas dá presente um horror. Eu não vejo que graça que tem de aniversário, sabe? É. Eu não sei. E é que tem pessoas que dão muito valor, eu também. Esqueceu de comprar presente. E eu esqueci mesmo. Mas é que tá, por exemplo, eu não preciso de uma data pra dar. Parece clichê isso, porque eu tô esquecendo a data de aniversário da minha esposa. Mas eu tenho esse pensamento, assim, eu não preciso, sabe? Da data pra dar presente. Eu dei vontade, ou eu sei que ela merece, eu vou lá e dou. Agora, só porque ela nasceu naquele dia, eu tenho que dar presente? Não entendo. É que, tipo, pra ele era uma questão de eu demonstrar, tipo, que eu tava me importando. Depois de um tempo que eu entendi isso, mas eu demorei muito tempo pra entender. Eu acho que, não sei se é isso, mas o que eu fico pensando hoje? Eu também sou uma das pessoas que compro presente na última hora, e eu acho assim, que pode ter qualquer data pra dar presente, não necessariamente tem que ser naquela data e tal, mas eu penso que as pessoas levam em consideração o fato de tu ter investido o teu tempo, daria pra dizer assim, sim, pode ser escolhendo, pensando. Eu sou muito prática, eu não penso muito, a pessoa gosta disso, falar e compro aquilo, entendeu? Eu não perco tempo, invisto muito tempo, não perco tempo. Não, mas eu acho que as pessoas, elas levam em consideração isso, sabe? E a expectativa, esperam receber. Aí não tem frustra, tipo, como que tu não Mas tu sabe que a minha esposa me questionou uma vez, a gente tinha que ir no aniversário, e aí eu disse, o que tu vai dar de presente pra ela? Não, eu vou dar dinheiro. E aí eu disse assim, que tu não vai nem se prestar. Eu disse, não, mas olha, eu vou dar a oportunidade,
dela escolher o presente dela. Pra mim, eu adoraria que fizesse isso comigo. Ah, eu melhor que ganhar coisas que eu não quero. Eu gosto de escolher presente. É, pois é. Eu não sei se eu gosto de escolher presente. Não, eu gosto que a pessoa adivinhe o que eu quero. Que aí é o ideal, te surpreende e tu ganha. É que eu nunca sei o que eu quero também, né? Então, difícil. É. Mas tem, assim, as cobrancinhas, assim, né? Tem. Bastante, né? Ah, o que tem de cobrança, né? E eu acho que também algumas pessoas, como a Angelina disse, são muito perfeccionistas também, tanto questão de horário quanto de datas. É. Como que tu não lembra o primeiro dia que a gente... O Léo lembra tudo. Primeiro, a primeira vez que a gente saiu, a primeira vez, tipo assim, poxa, quem não tem memória boa, não lembra mesmo. E tá tudo certo, não lembra. Não é porque não lembra o primeiro ano, segundo, depois esquece. É, ainda mesmo quem tem TDAH, não vai lembrar. É. Não, e eu faço tantas coisas que, tipo, se fosse fazer algo em especial no Dia dos Namorados, eu teria que inventar alguma coisa. Porque, se, fazer um jantar só nós dois, vira e mexe a gente faz. E no cinema, vira e mexe a gente faz. Aí, se for fazer algo especial, porque se for fazer algo especial, tem que ser algo diferente. Aí eu vou ter que criar alguma coisa. Acho que pensando numa coisa que aconteceu. Posso contar? Pode. Não sei se dá tempo. Muito bizarro. Foi, a gente foi passar Dia dos Namorados em Porto Alegre. Mas a gente ia fazer outras coisas em Porto Alegre e aí, consequentemente, ia passar lá. E eu disse pro meu marido, faz uma surpresa pra mim, né? Também que podia fazer uma surpresa pra mim, tá? Vamos ver se ele vai fazer uma surpresa pra mim. Aí a gente chega no hotel, eu abro a porta do hotel, cheio de balões. Ah. Balões, a cama enfeitada. Tinha umas fotos também. E aí? Tudo perfeito. Drelly. Era uma bagunça o hotel. O hotel, sabe? Era um hotel bom. Era uma bagunça o hotel. Eles se atrapalharam e deram. Era bem pertinho da pandemia. Eles deram a chave errada. Eu entrei no quarto errado. Capaz! Eu fiquei maravilhada. Ai, meu Deus. Não era pra ti. Não era pra ti, não. Era outra volta, era outro casal. Aí eu fiquei tipo, ai, que legal, fez isso pra mim. Tipo, não. Ah, confesso, eu fiquei muito frustrada. Tipo assim, como assim? Nossa, depois como é que ficou? Claro, como a situação do hotel só piorou, aquilo ali eu esqueci também logo. Porque aí, tipo assim, aí o hotel. Aí eu fui reclamar, a gente foi reclamar. Aí fomos reclamar, ele pegou e deu outra chave. Ah, não, o quarto de vocês e tal. Quarto solteiro. Tipo, tentar de brincadeira, né? Quarto solteiro. Aí, também o secador não funcionava de cabelo. Sei que tinha, assim, vários problemas no quarto. Ah, não, a gente vai trocar vocês de quarto. Tá, mas foi reservado um quarto de casal, tipo assim. A gente quer o quarto de casal, né? E era de noite. Tava a recepção do hotel lotada. Né? E aí eu fui lá reclamar, mas eu reclamei muito. Tanto é que perdeu o foco, já nem fiquei tão decepcionada assim, porque não tinha a surpresa. Porque eu fiquei brigando no hotel. Eu fui brigar também. Foi o dia que tu quase teve uma surpresa. Aí fui lá brigar e tal. Aí a mulher, eu achei muito absurdo. A mulher pegou e disse assim: tá, a gente deu um problema aqui, tava com uma planilha na mão. Pera aí, que eu vou ver qual que tá vazio. E ela começou a abrir as portas. Eu nunca tinha visto aquilo. Ela abria as portas, juro. Bah. Ela abria as portas. Hotel TDAH, assim. Depois eu conto qual é o hotel. Mas assim, eu nunca mais recebi nada naquele hotel. Eu fiquei assim, muito, muito chateada. Bah, muito tá louco. E ele era culpa tua, né, Gabi? No final, arrumaram lá. Tinha lá um quarto ok pra nós, mas... Demoraram, assim. Ai, esses dias também fui viajar. Mas nada a ver, não sei nem por que eu tô falando isso. Mas eu fui viajar... E aí, não, o dono do apartamento não tinha liberado a porta pra gente. E eu na chuva, assim, com as malinhas, assim. E a mulher dizendo, não tem o que fazer, ele tem que liberar. E era meia-noite e não respondia. E eu, meu Deus do céu. Tá, mas posso contar também? Pode, vai, fica à vontade, tá, tô gostando. É, a gente tá... Não me lembrei agora. Teve uma outra situação de hotel, acho que essa foi pior. Eu sei, também cara. Foi em Porto Alegre. Do casamento? Não, eu sei de uma... Não, então... Não é em Cancún que tu foi, né... Não, essa tu esquece, tá? Não, essa daí tu esquece, André. Tá, não vou falar. Essa. Bah, que horror. Não, assim... Não, essa foi em Porto Alegre. Agora ele vai ver que tu tem TDAH mesmo. Essa foi em Porto Alegre. Tá, foi o seguinte, eu fui no cabeleireiro, tá? Eu entendi o horário, tipo assim, o horário do casamento. Eu olhei errado, o horário do casamento. O horário do casamento é X, aí eu fiz um cálculo, não daria pra pegar carona com N, né? Então eu fui a Porto Alegre antes... E aí, tá, fui no salão, me organizei tudo com horário, no horário certinho, eu fui pro hotel, tá? Que aí dava o tempo de tomar banho, me arrumar e tal, colocar o vestido, passar o vestido. Quando eu chego no hotel, também não vou falar o nome do hotel, tem nunca mais me esperado lá. Alguém disse assim, eu tenho, o quarto do fulano e tal, não sei o que, ele já tá aí.
ah, você tem como falar com ele? E eu assim, bom, acabou a bateria dele. E aí assim, não, porque a gente tá sem o sistema, então tu aguarda uns 15 minutinhos. E eu sentei 15 minutinhos, fui lá de novo. Tá, e aí? E ainda não voltou o sistema, mas tu aguarda mais um pouquinho. E eu sentada lá. E aí começou a chegar gente, o pessoal começou a sentar e tal, e todo mundo aguarda, E eu pensei, meu Deus do céu. Conheço ele, ele tá, provavelmente ele tá dormindo, foi depois do trabalho, tá cansado, tá dormindo, com o telefone desligado, quando vê, não colocou o despertador, ele não vai acordar, a gente vai perder o casamento, foi tudo isso à toa. Meu Deus. E aí eu pensei, não, não é possível. Aí eu fui lá reclamar de novo. Aí eu reclamei. E aí eles, não, então tá, vamos resolver. Mas eles não resolviam, sabe? E aí eu peguei e disse assim, então tá, vocês não resolveram até agora, eu vou fazer o seguinte, eu vou subir e eu vou achar ele. Vai bater de porta e embora. Exato, eu pensei, já que tinha vou fazer aqui, né? Sido treinada. Vou bater de porta e eu dizia, por que vocês não apertam e entram? Porque vocês até faziam isso. Aí eu pensei, ela, não, porque tu não pode entrar, não sei o que. E eu perdi a vida. Aí eu gravei, tipo assim, vou processar. Se eu perder o casamento por causa desse sistema, eu vou processar o hotel. E eu, assim, enlouquecido lá embaixo. Aí veio um rapaz, uma coitada do rapaz, e ele me perguntou, não, veio uma menina, ela me perguntou, teu vestido é tal cor? E eu, não. Brava, né? Tipo assim, como assim, entraram num quarto que tinha outro vestido? Não. Aí daqui a pouco voltou de novo e disse assim, vem, a gente... Não, aí eu fui lá e avisei, quem sabe vocês façam o seguinte, vocês interfonam para Sim. todos os quartos, que um, ele vai estar. Sim. Ah, baita trabalho, né? Aí daqui a pouco veio, ai, peraí, a gente achou ele. Tá, eu cheguei lá, não sei o que. Aí ele abriu a porta e eu, vamos, te veste, vamos logo, a gente tá atrasado. Ele assim, mas ó, casamento é. De quê? Eu ia atrás. Meu guri subiu junto com a recepção pra me ajudar a passar vestido. Porque eu tava perdendo a vida. Porque eu ainda tenho que passar o vestido. E o guri, eu te ajudo. Que o casamento falou? Não era naquele dia. Não era naquele horário. Ai, meu Deus. E ele, mas o casamento é a. Eu, meu Deus meu do céu, Deus. Errei o horário. Aí eu entrei no quarto e ele assim, que a gente está no horário. Eu tinha feito todo o barato. Eu fiz uma. Ai, meu Deus do céu, eu fiz uma muito boa também. Mas isso é relacionamento, né? Quanto outro também suporta, né? Eu fiz uma muito boa. Eu fui convidada para um casamento, né? E aí eu peguei e não vi a. Mas na cabeça dela, ela contou a história pra nós. Mas eu me arrumei. Eu e o Léo se arrumamos e fomos no casamento. Daqui a pouco não tinham conhecido. Não tinham conhecido. Não festa. Era um casamento? Não, era na outra semana. Oh. Era uma festa, né? Eu fui, né? Tu foi no casamento errado? Eu e o Léo. Meu Deus. Ai, gente, sério, muito ruim. Quem sabe tu não anda com crachá escrito TDAH? Não, não, olha, a Gabi fez uma também muito forte comigo. A Gabi me convidou pro chá de bebê da filha dela e botou simplesmente o nome errado, a data errada no convite. Fiz isso, gente. E me mandou, e eu assim, né, ah, não é hoje. Eu botei hoje. A data e botei, tipo assim, era a data 17, que seria sábado, eu botei domingo. Sim, mas aí eu pensei que era domingo, porque eu li domingo, né, porque eu não vou olhar no calendário a data, né? Sim. Domingo é domingo, a Gabi, não, você não vai errar a data do convite, né, imagina. É possível. Nossa, e eu indo pra Jaguarão, e a Gabi toda bonitona na festa, e eu, amiga do céu, tô indo pra Jaguarão, tu mandou o convite errado. Só que eu nem pra convidar, nem pra perguntar pra ela depois. Mas eu acho, eu devo ter te avisado. Não me avisar, amiga, tu não me avisou. Eu esqueci de te avisar. E tu foi? Eu não fui no chá dela. Já era outro dia. Ai, ainda bem que ela é muito compreensiva, né? E, sim, tipo, sim, né? E eu também, com esse da Andrea, né? Porque eu sei que ela sim. é assim, ela sabe que eu sou assim, tá aí, tudo bem. Se ninguém se ofendeu, se é outra amizade, talvez. Por que não me perguntou? Por que não sei o quê? Ficou de boa? É, mas daí foi realmente. Pai, eu errei o negócio. Tá bom. Eu errei, eu tinha humilhado muita gente, eu tive que depois enfiar e explicar que eu tinha errado. Não, só que assim, mas ó, a culpa não foi. É difícil de lembrar pra tantas pessoas, né? Mandar tudo de volta, assim, tipo. Bah. É. Eu acho que eu achei que tinha te falado. Desculpa. Não, mas tá, não foi nada, só foi mais uma. História, só foi mais uma, né? Mas... A gente tem que fazer um podcast só de causos aqui. Nossa senhora, tá, tem muito, tem bastante. Né? Meninas, tá muito bom, né? Vocês já estão chorando aí. Já. Não, a Gabi se mata rindo já. Ai, tu não. Ai, eu também, ela chora de... Mas também... É do casamento. Não, tudo. Do casamento errado. Menina, a gente tem que encerrar.
gente já tá estourando aqui nosso tempo e vocês têm compromisso também, né? Sim, sim, temos. Vocês têm compromisso. Vão ir bem felizes com o compromisso de vocês. Então, muito obrigado por vocês terem vindo, tá? A gente que agradece. Obrigada. Vocês têm que voltar outra hora aqui. Não, né? A gente já tá aqui. Com vocês viram que a gente combinou pra conversar sobre relacionamento, mas a gente falou mais das histórias de vocês. É, a gente tem bastante histórias. É, a gente falou bastante da nossa vida, né? É. A gente sempre faz isso. A gente termina ilustrando, né? Assim, é que não pode estar da casa de paciente. Ah, não, a gente tem que falar da nossa vida. Não, é que assim, é que eu acho que tem algumas coisas que foi colocando também, né? Tipo assim, com a minha esposa e tal. E acho que a gente foi sentindo também a vontade sempre ir compartilhando algumas coisas. Isso é legal. É que eu acho que, tanto eu quanto a Gabi, a gente não tem muito problema de falar, né? Não. Tu tem problema. É que assim, acho que, né, Dani, com a função dos nossos Instagrams, tipo assim, eles são Instagrams, tipo, abertos, a gente posta rotina, a gente posta dia a dia. Eu acho que a gente não tem realmente essa dificuldade. Eu não tenho dificuldade. Assim. Nem sei se seria dificuldade ou seria. É que tem muitas pessoas que tem muita dificuldade. Só pra assim, pra complementar, quando a pessoa. Por exemplo, na faculdade de psicologia, é nos ensinado que a gente tem que ser muito fechada, assim, não falar muito da nossa vida, porque pode interferir na terapia e tudo mais, né? E aí a gente acaba falando, né? Mas. Mas humanizando. Se interfere assim, na terapia, nunca. Acho que em alguns casos já aconteceu. Mas eu acho também muito o contrário. Muitas vezes a pessoa que me conhece pensa assim, não, é com ela que eu quero me tratar. Tipo assim, ela pensa de tal forma. Sim, e ela vai trazer outras questões, exato, ela vai trazer outras questões que não tem nada a ver com o meu caso. Esse tempo chegou. Uma moça, inclusive, me dizendo exatamente isso. Olha, eu olhei teu perfil e eu tive a certeza. Era contigo que eu queria me tratar. Legal. Pelas coisas que tu escreve, pelas formas que tu. A tua postura, enfim. Então, eu acho que tem os dois lados. Eu acho que a gente pode, sim, de repente, né, se prejudicar, daqui a pouco expondo alguma coisa. Né? Tem mesmo a questão do TDAH, tem vez de. Ah, não, não quero me tratar com ela porque ela tem TDAH. E tem casos muito ao contrário. Eu quero me tratar com ela porque eu também tenho TDAH, porque eu tenho, sabe, meu esposo, minha esposa, eu conheço. E eu me sinto à vontade, vai entender. Tem esse detalhe. Depois que eu gravei o episódio com ela sobre o TDAH, todo mundo fica dizendo que eu tenho TDAH agora, né? Mas eu tô de boa, por causa que eu sei resolver as coisas, né? Se é TDAH ou se não é. Eu já sabia que eu já sabia que eu era diferente, né? Então, exatamente isso que a gente sente, né? Só rotularam. A gente é diferente, mas o que que a pessoa, assim, que tem TDAH, que não é diagnosticada, a gente sente que a gente tem alguma coisa diferente das pessoas. É, e não fica procurando, só que a gente não sabe o que que é. A gente não sabe o que que é. E aí acontece depois, daqui a pouco a gente vai, né? Descobrindo, né? Então, e aí resolve a vida, né? A gente se entende, né? Gurias, vamos encerrar então, que eu vou atrasar vocês, tá? E pra encerrar, vou pedir pra vocês darem um recado, né? Pro marido de vocês, agora. Não, brincadeira, dá um recado que vocês quiserem. Não, a gente pode dar, sim, né? Sim. Ué? Não. Eu não falei nada. Andriele, eu vou pedir pra tu dar o primeiro recado, tá? Aí tu pode olhar pra essa câmera aqui. Queria agradecer a todos que escutaram o podcast e convidá-los a me seguir no Instagram. O meu Instagram é andredelosantos. Eu posto bastante coisas relacionadas à psicologia. Muito obrigada. Show de bola. Bom, muito obrigada. Pode olhar pra cá, Gabi. Obrigada a todos que assistiram o podcast Bora Fazer Barulho. Foi um prazer estar aqui. E, bom, quem quiser me seguir, saber mais do meu trabalho, me conhecer mais, meu Instagram é @gabrielaoliveirapp. Show, vai estar na descrição aqui do vídeo os arroba das meninas. Muito obrigado, gurias. Adorei conversar com vocês, né? A gente fez um... quando tu vem aqui, a gente fez uma coisa bem técnica, né? Hoje aqui foi mais uma rodinha de conversa mesmo. E aí vamos voltar. De repente, tu pode voltar pra falar sobre psicologia esportiva, que eu achei muito legal isso aí, né? E é uma coisa que bem polêmica, né? Agora, há pouco tempo mesmo aqui na nossa cidade, a gente teve um jogador, que me esqueci, eu acho que era o Walter, alguma coisa assim, né? Que sofreu uma pressão quando veio e depois que saiu, sofreu uma outra pressão, assim. Ah, é acontece bastante. É, de criar uma expectativa e depois sair com outra visão. Isso aí, né, é uma coisa legal de conversar. Tem várias questões ali, né? Sim. O esporte, como tu falou, eu nunca tinha parado pra pensar que realmente, né, é um monte de turbilhão de sensações e pensamentos que acontecem, né? Show de bola. Muito obrigado, então, meninas. Obrigada. Muito obrigado por quem assistiu o vídeo até aqui. Não se esqueça, né, do Triplo C. Curte, compartilha e comenta. Toda vez que tu faz isso, o algoritmo entende que vocês estão gostando, entrega o vídeo para mais pessoas, o canal cresce e a gente pode continuar
trazendo as meninas aqui pra falar da vida delas, que é bem interessante, tem muita história ainda pra falar, né? É. Teve que gravar um outro episódio só de causos, né? Nossa. Causos de hotel. Ah, não, tem vários, né? É isso aí, muito obrigado, pessoal, e vá no psicólogo que faz bem. Foi legal. Prazer. Show.